Para Célia, a dengue era igual àquela música do Zeca Pagodinho? Nunca vi, só ouço falar. Eu só ouvia, mas fui pega de surpresa e foi terrível. Só que ela, o marido e o irmão tiveram dengue ao mesmo tempo? Que fase! Os três. Eu até tinha um videozinho que nós fizemos dos três ali fazendo, né, o acompanhamento, né? E foi tenso. É, mas em 2016, muita gente já ouviu falar da dengue. Se nós compararmos com o ano passado, o número de casos praticamente dobrou. São 22.300 casos a mais. E olha que o ano ainda nem terminou. E não foi apenas os casos de dengue que aumentaram. Os de Zika vírus não param de subir. Já são 2.862 em 10 meses. Este aumento de 2016, ele já se anunciava lá em outubro, novembro de 2015, que foi quando a gente também intensificou grandes ações no Espírito Santo para poder minimizar. Mas a gente está chegando aí ao final do ano com mais de 50 mil casos notificados. Diante deste aumento, o governo do estado precisa se mobilizar, já que o período de chuvas ainda nem chegou. A gente sempre intensifica nesse período a capacitação para os profissionais de saúde em relação ao manejo clínico destas doenças todas. A gente mobiliza os municípios para ações integradas lá no território, para poder convencer cada vez mais a população de que esta responsabilidade também é dela. Mais de 70% dos criadouros de dengue estão nas residências. Por isso, faça a sua parte, pelo amor de Deus, gente. Amém? Não é não, Célia? É sério, gente. É muito sério. A vida da gente é importante. E um mosquitinho desse, ele acaba. Mexeu muito com o meu emocional. Eu fiquei, assim, muito assustada. Sou assustada ainda. Tenho muito dessa palavra dengue. Eu tenho muito medo.